Foi legal porque a minha mãe, ela contava algumas histórias bíblicas pra Yasmin. Aí ela chegou uma vez no estúdio e falou assim, pai, eu quero compor uma música. Ah, da Marta e da Maria. Eu falei assim, legal, vamos lá. Aí ela falou assim, eu passei na sua casa, mas você estava vendo TV. Aí eu falei com ela assim, ô filha, mas o que tem a ver a TV com a história da Marta e Maria? Eu não entendi muito bem. A menina não estava vendo TV e não estava dando atenção para Jesus. Ou seja, ela pegou e contextualizou, trouxe para a linguagem dela a história. Eu passei na sua casa, você estava vendo TV. Oh, oh, oh. Naquela hora ali caiu minha ficha. Eu vi que ela tinha jeito para coisa. A gente começou então a gravar algumas musiquinhas e deixar guardado. Aí ela cantava com a família, cantava em casa, né? Hoje eu vou cantar uma música muito importante. De quem é a música? Ai, minha. Ela que fez a minha, mulher. Ai, Fica calma, filha. Eu passei nessa. A gente ainda nem imaginava o que aconteceria quando a gente começasse a colocar essas musiquinhas no YouTube. Em junho de 2016, com a participação especial dos seus amiguinhos, ela gravou o primeiro clipe e colocou no YouTube o rap do ABC. Em apenas 2 meses, começou a ser muito visualizado, chegando a 1 milhão de visualizações. Rap do ABC, você vai ver como Deus é bom em amar você. O canal começou a ganhar admiração de muitas crianças por todo o Brasil. E fomos lançando mais vídeos. Chegamos aqui, na festa da Yasmin, dos 100 mil inscritos. E já começou assim, com muita emoção. Sua mãe Natália se vestiu com a roupa do Faz Tum Tum e fez uma surpresa pra Yasmin.
parabéns pra minha filha, que é muito abençoada. Ao pai dela também, que ajuda tudo, né? Ele que... Ele ajuda ela, então quero dizer, filha, que a mamãe te ama muito e tem muito orgulho de você, tá? De emoção, teve a gravação do clipe da nova música da Yasmin e também muita brincadeira e diversão. Parabéns pelos seus 100 mil inscritos no canal do YouTube. Parabéns, Yasmin.